Ainda no rescaldo da edição de 2015 da Feira do Livro de Ancião, falamos do evento que abriu o certame. Na tarde de quinta-feira, 28 de maio, o Auditório Municipal acolheu o encerramento do projeto Manta de Histórias, um trabalho que foi desenvolvido pela Biblioteca Municipal de Ancião ao longo de vários meses e que envolveu a população sénior das diversas instituições de solidariedade social do concelho. Foram várias sessões de contos que o Ancião TV acompanhou de perto e que decorreram ora na biblioteca, ora em cada instituição. Destas visitas resultou uma manta de retalhos que cada grupo de séniores caracterizou como melhor entendeu. No final, todos puderam ver o resultado da junção dos retalhos e assistir a uma animada sessão de contos com o alentejano de Gema, Jorge Serafim. O mamãe já atrás de mim. Aqui estamos todas três, nesta solidão antiga, três candeias apagadas sem uma teta lucida. E respondeu-me o mais velho no meio da escuridão. Aqui estamos todos três, metidos nesta escuridão. Venham de lá as candeias que as torcidas já cá estão. A lua está condenada à escuridão da noite. Foi proibida de aparecer de dia. E a água foi condenada a chorar do céu. Por isso é que ela chora. Esta canção não se cantava assim há 50 anos atrás. Quem fez esta versão foi aquele cantor de Vitorino. O meu pai roubou uma vaca ao pátrio da frente. Ele dizia, uma pensada, uma esclusida, até já me afastei. Não, filho! A música é bonita, mas a poesia não é essa! Isto não está bem! Quando eu te chamar, quantas vezes que é que vou dizer? Chegou a dia da missa, estava a igreja cheia. O padre diz que é uma ovelha e diz ao rapaz para cantar. Quando o rapaz vai cantar, diz: a minha mãe andando de ida com o padre, até dizia, se o meu pai veio a saber, vai às vendas para a cantaria. O bode não estava habituado àquilo que falei. Não o conhecia. O bode da bola desalvorado. Ele está a chegar à cidade, começa a travar, os chutes não travavam de maneira nenhuma. Eu puxava, puxava, trava, ai, o mundo só dizia, ai, o bode, ai, isto é bom, ai, espírito, ai, o pedrinho, ai, o meu pai, a chapada da venda que está para mim. O bode passa à cidade, o tai mais longe, o monte mais longe. Começa a apalpar o bicho a ver se descobre, chega cá abaixo às miudezas, dá dois apalpões nas dependências, o bote faz, o diz, ah, porra, a buzina já encontrei, os travões é